Alô, alô? Te escuto bem, professor. Boa tarde a todos. Já temos quórum. Só que, por favor, a lista de presenças.
Sorte, por favor, projetar a lista de presença. Declaro aberta a 51ª reunião extraordinária do Conselho Universitário. Primeiro item de pauta, revogação da resolução comum número 51/2020, que suspende o calendário de reuniões ordinárias do Conselho Universitário. Algum comentário? Professor Sidney, com a palavra. Boa tarde, conselheiros. Estão ouvindo? Então, professor Lino, eu quero só colocar historicizar essa questão, né? Essa resolução número 51, ela foi publicada em abril de 2020 e ela suspendia um calendário que foi aprovado pelo Pleno do Conselho Universitário em fevereiro de 2020. Né? Nós temos um dispositivo no nosso regulamento do COUNE que permite que o presidente possa vetar uma resolução em até 5 dias depois que ela foi, né, publicada. Então, para mim foi um erro, mais um dos problemas que houve, né, na gestão anterior, de não respeitar as nossas normas. Né? E isso nos trouxe até aqui, né, com grandes problemas. Só um minuto que sumiu da minha tela aqui. Assim, agora sim. Então, a questão é colocar de que forma que a gente vai, né? Essa resolução acabou sendo homologada em novembro de 2020, né, pelo Conselho Universitário. Naquele momento, vários professores pediram a palavra, vários conselheiros, né, pediram a palavra, não exatamente professores, para colocar essa questão de irregularidade que o COUNE já estava vivendo, né? Porque os conselheiros entendiam que, como era uma resolução do Pleno, só o Pleno poderiam ter suspendido ela, né? Exatamente isso. Mas, naquele momento, não foi concedida a palavra para nenhum conselheiro e foi colocada em votação e as pessoas se atrapalharam e acabou homologando essa resolução, e sem discussão. Agora, em 2020, o professor acabou transferindo uma reunião que estava prevista para o dia 25/2, né, num calendário que estava suspenso. Então, a minha sugestão é que a gente... a proposta é que essa resolução, né, seja tornada sem efeito
a partir da data de 25 do 2. É uma primeira proposta aí para os conselheiros poderem discutir. Né? Que a gente não pode também simplesmente cancelar essa resolução e lá na sua origem, né? Que senão reuniões que foram efetivadas lá, que aconteceram em março, por exemplo, né? E abril teria... março, né? A reunião de abril não aconteceu. Teria algum problema. Então, a sugestão é que isso seja, né, uma primeira proposta aí, que seja cancelada essa resolução a partir de 25, né, tornada sem efeito a partir de 25 do 2. A palavra, conselheiro Manfredini. É difícil, sabe por quê? André? Eu não vou falar aqui, mas eu vou falar o que eu penso. Boa tarde. Olá, realmente. Bom, o senhor já falou boa coisa que eu ia falar. Mas, na última reunião, eles tinham os professores inscritos, né? E tinha até propostas que poderiam ser salvadas naquela reunião. Então, você, Linaura, acho que foi um pouco impulsivo, tal, tomou uma decisão aí sem consultar os demais. O Antônio Ariel tinha posto na época, tinha que resolver, mas não falou necessariamente cancelar, tá? Mas isso já foi. Então, o que a gente tem que... Eu vejo que você tenta seguir os procedimentos administrativos, prosseguir com os ritos, né? Mas preciso ouvir um pouco mais os conselheiros, mas nesse sentido, tá? Podem encerrar. Minha análise aqui, a SOC sugere que seja revogada a partir de 25 de fevereiro, e não tornar sem efeito, isso aí não seria o correto. Então, nesses termos, eu vou pedir para a SOC preparar a votação, porque acho que não tem muito mais o que ficar discutindo nessa essa revogação para a gente poder continuar. SOC, por favor, preparem. Professor Sidney, a data que o senhor sugeriu foi 20 e... coloca no chat, por favor. Foi 25 do 2, professor. Em votação.
Encerrada a votação. Só que, por favor, projete o resultado. Com 30 votos favoráveis, 3 abstenções e 2 votos desfavoráveis, está aprovado o primeiro item de pauta. Para o segundo item de pauta, proposta de metodologia para a elaboração do Plano de Desenvolvimento Institucional da UFGD, antes de abrir para a discussão, eu vou pedir que o professor Régio Tuesca faça uma explanação. Professor Régio, por favor. Muito bem, boa tarde a todos, conselheiros e conselheiras. Aqui, representando a PROAP, gostaria de fazer uma breve apresentação. Professor Régio, está sem vídeo. Aqui, para mim, parece que está com a câmera aberta, né? Eu não sei o que está acontecendo. Agora está ok. Tá. Bom, então... Nós vamos fazer aqui um preâmbulo do que seria, então, essa proposta nossa de metodologia. E depois nós vamos pedir para a professora Elise, que é a coordenadora da Coplan, rapidamente, né, de forma objetiva, apresente o passo a passo do que está sendo proposto aí no documento que vocês receberam. Mas eu gostaria um pouco de falar aqui, rapidamente, da importância e da responsabilidade que todos temos, né? Na construção desse PDI. O PDI na realidade, o principal instrumento de planejamento das instituições de ensino superior, né? Ele é que norteia, que dirige toda a gestão da universidade. Então, o mais importante do que a gente construir o plano é o processo, né, de construção, ou seja, o PDI ele deve ser desenvolvido pela universidade, não para a universidade, senão nós temos aí um PDI de gaveta, né, de gabinete, e isso desacredita, de fato, a sua implantação, como também gera uma série de resistências, né, e descréditos nesse processo todo de construção. Eu adianto que nós vamos passar por uma série de desafios, né, dentre os quais eu destaco a participação e envolvimento de todos os atores, né, que vão participar desse processo, sobretudo com relação àqueles que possuem a responsabilidade para implementar as propostas. A mobilização de toda a comunidade acadêmica é essencial, né? Nós vamos ter que ter criatividade para superar algumas restrições orçamentárias, né, que todos nós sabemos que temos. Como também nós vamos precisar de um meio de comunicação altamente eficiente, né, que dê suporte a toda essa discussão. Aplicar as técnicas e as ferramentas que nós temos à disposição para construir o PDI já é um grande desafio, no sentido de que talvez pela primeira vez nessa universidade nós, de fato, consigamos interligar o PDI a todos os elementos básicos da gestão, como o planejamento do orçamento, que aqui nunca foi feito, a gestão de processos, a governança, a gestão de risco, a cadeia de valor, o plano de ação e, inclusive, ao final de tudo isso, o relatório de gestão. A partir da minha análise de uma série de documentos, eu vejo que essas coisas não estão interligadas, né? Não há, de fato, desdobramento do PDI enquanto uma área estratégica,
para o plano de gestão dos reitores, no sentido tático, e muito menos com relação aos planos de ação, que seria o nível operacional, né, da execução de todo esse planejamento. De modo que, até o momento, o que nós temos feito é aproveitado todas as discussões anteriores, tá, que foram realizadas, né, inclusive, né, eu achei prudente fazer uma reunião há poucos dias com os diretores das unidades para apresentar essa metodologia antes de trazer aqui para o COUNE. E lá tivemos a participação bastante interessante e valiosa de alguns professores, das quais eu cito o professor Josué, lá da FCBA, que estava preocupado na forma como nós íamos fazer o diálogo entre os eixos temáticos, o professor Antônio Dari, da FAIND, com o professor Conrado, da FCH, que sugeriram a participação mais ativa da sociedade, né, até através de audiências públicas, né, que também nós vamos contemplar. A professora Carla, que também deu uma sugestão importante no sentido de levarmos em conta a dimensão do bem viver, em pelo menos alguns dos eixos temáticos. O professor Hermes, que fez uma sugestão de nós termos um representante da CPA na comissão gestora. Inclusive, eu já ratifico aqui, encaminho uma votação nesse sentido, ou que seja aprovado no todo o documento, porque, por uma falha da COPLAN, nós deixamos de redigir, né, essa proposta do professor Hermes, mas nós achamos extremamente válida e, portanto, eu aqui oralmente já digo que nós pretendemos incluir, sim, quer dizer, se os senhores aprovarem, é claro, a inclusão de um representante da CPA na comissão gestora, né? A professora Simone, também, da FCBA, fez uma contribuição importante, né? Ela pediu para que a gente se esforçasse em discutir a cultura de uma forma mais ampla, né? Citando lá o Edward Taylor, né, que é um conhecido antropólogo britânico, professor de Oxford, que tem uma visão de cultura, um conceito de cultura bastante mais abrangente, seria aqui no sentido de trabalhar a cultura quase que como um eixo transversal, né, como havia também sido proposto pelo professor Hermes na questão da internacionalização. E, para terminar, as contribuições, o professor Gerson, lá da FAEM, disse da sua preocupação com relação aos investimentos, com relação aos projetos de expansão da UFGD, haja visto eu ter colocado das minhas preocupações seríssimas com relação ao nosso orçamento desse ano e, provavelmente, que nós teremos orçamentos menores, pelo menos a curto prazo, no meu entendimento. Então, diante de tudo isso, o PDI é fundamental. E talvez a gente tenha a oportunidade de construirmos esse PDI, cujo cronograma já está apertado, se terminarmos ele em dezembro, que no próximo ano, seja quem for o gestor e a equipe, construa um plano de gestão que seja alinhado com o desdobramento dessas estratégias e que esse plano de gestão resulte num plano de ação para fazer, de fato, orçamento baseado no PDI, baseado no plano de gestão, porque isso faz com que a gente evite uma série de desperdício de recursos, de alocações ineficientes e que a gente apresente números melhores, né, para a comunidade da qual nós estamos inseridos. Eu desejo que esse sonho coletivo de construir a universidade seja no sentido de trazer uma universidade cada vez melhor, formando cidadãos capazes de transformar a sociedade. Eu acho que o Brasil carece muito mais que qualquer outra época isso, e que nesse sentido a gente promova um desenvolvimento sustentável com mais democracia e justiça social. Nós estaremos na PROAP apoiando todo esse processo com, evidentemente, a equipe lá que está diretamente envolvida com o PDI, discutindo os conceitos, apresentando as ferramentas, auxiliando na construção, como também eu gostaria de agradecer aqui a professora Jane, que é a diretora da FACE, pelo fato de nós estarmos mais próximos das ferramentas de gestão, de oferecermos todo um treinamento, se for o caso, seminários, aquilo que for necessário, para que essa linguagem não nos distancie, uma vez que a linguagem é automaticamente muito própria da nossa área, né?
Então, é isso que eu gostaria de relatar como um preâmbulo aí do que se pretende fazer. E pediria a autorização do conselho para que a professora Elise, então, fizesse a apresentação da metodologia. Na sequência, o que for mais específico da metodologia, a professora Elise e a equipe dela pode responder, e nos aspectos mais estratégicos, eu posso também auxiliar. Muito obrigado. Eu vou pedir para os que estão inscritos aqui, o professor Eudes, na sequência, o professor Eduardo, que aguarde um pouquinho, primeiro a fala da Elise, aí depois a gente abre para a discussão. Como a Elise não é do conselho, vamos colocar em votação para que ela tenha a fala.
Encerrada a votação, só que, por favor, projete o resultado. Por unanimidade, está dada a palavra a Elisa. Elise, você está sem áudio. Boa tarde. Vocês me escutam? Então, gostaria de agradecer, né, a oportunidade para fazer alguns esclarecimentos sobre a metodologia que foi encaminhada para vocês. Eu sou a professora Elise, do curso de Ciências Contábeis da FACE. Eu sou a coordenadora de planejamento atualmente. E eu estudo relato integrado, né, e o processo de criação de valor das organizações há mais ou menos uns 8 anos, né. Eu gostaria de ratificar, então, a fala do professor em relação a gente estar construindo esse documento de uma forma coletiva. Eu, né, estou há pouco tempo nesse processo, mas foi um processo de discussão bastante extenso, levou em consideração a fala de muitas pessoas, e a gente está fazendo um processo bem participativo desde a metodologia para que realmente haja um resultado participativo, né? Eu acho que vou ser repetitiva de algumas falas para alguém que acompanha outros eventos, mas é que é necessário que haja essa participação e haja esse engajamento para que a gente crie um sentimento de pertencimento, né? À proposta, ao planejamento e aos objetivos que a gente vai buscar juntos, né? Eu vou pedir para que projete a apresentação que eu enviei. Muito obrigada. Eu acho que no F1 ele abre na tela inteira. Ah, tudo bem. aqui então eu vou apresentar... Não, pode ser assim, não tem problema. Então aqui primeiramente é o embasamento legal, né, para a construção do PDI. Tem alguns itens só que é necessário, então, que haja a apresentação de uma forma obrigatória, né, que a Instrução Normativa 24 apresentou. Só destacar, então, a cadeia de valor é um item obrigatório de apresentação, e os valores que não estavam anteriormente no PDI anterior e agora né, existe a proposta de identificar os valores, mas é um item obrigatório também. E os indicadores também estão sendo solicitados de uma forma bem específica, né, com uma fórmula de cálculo, para que seja uma forma de acompanhamento da execução do PDI e da busca pelo alcance dos objetivos estabelecidos de uma forma clara e que possa ser acompanhada. Então, no próximo slide, a gente vai ver as fases da elaboração do PDI. Ele está dividido em 5 fases, né, como vocês já puderam acessar no documento. Cada uma delas tem um objetivo específico de identificação. Por exemplo, a fase 1 de quem somos, posteriormente como estamos, o que nós, o FGD, né, queremos para o futuro, para os próximos 5 anos, quais serão as nossas metas, e na fase 5, então, como faremos operacionalmente, né, no nível já operacional para conseguir alcançar os nossos objetivos.
No próximo slide, então, a gente vai perceber que é uma figura sintética, né, de todas as etapas para dar uma visão geral da metodologia. E aí, no próximo, a gente já vai ver o detalhamento da fase 1. Então, na primeira fase, nós vamos identificar quem somos, né? Fazer toda essa pergunta de reflexão, começando pelos valores da UFGD. Então, como vocês podem ver, a proposta é iniciar no dia 15 de abril, isso significa na semana que vem. A equipe, né, eu gostaria de parabenizar a equipe da comissão executora, já está totalmente ativa, trabalhando de uma forma bem intensa para viabilizar a possibilidade da gente já tá iniciando a aplicação desse questionário na semana que vem. Então, inicia com o questionamento com um grupo representativo. Aqui, inclusive, foi o equívoco que ocorreu de minha parte, não incluir a CPA, que foi uma sugestão do professor Hermes na reunião que nós tivemos da comissão gestora, mas será incluso, e inclusive a presidente da CPA e alguns outros membros já estão contemplados, né, dentro desse grupo representativo, para que seja inclusa a CPA nessa discussão. Mas nós achamos a indicação super pertinente, iremos deixar registrado, né, e documentado que vai haver essa participação. Logo após a consulta aos públicos representativos, se estabelece quais são os itens a ir para a consulta à comunidade acadêmica. Então, abre a consulta à comunidade acadêmica, do dia 28 do 4 ao dia 6 do 5, e se estabelece os 7 valores mais votados da UFGD. Logo na sequência, a partir da definição dos valores, vai ser discutida a missão e a visão da UFGD. Aqui é bem importante destacar, já está descrito no texto, mas acho que é uma pontuação importante, que não vai haver uma mudança na missão da UFGD, porque não seria pertinente. A única proposta é que haja uma adequação do texto para que ele fique mais direto, porque é um item que é obrigatório e é solicitado por várias avaliações e diversas ocasiões. Então, foi sugerido, inclusive, no fórum de planejamento, que seja uma mensagem mais direta e mais clara da missão da UFGD, mas ela será mantida, apenas aprimorada. E aí também a discussão da visão. Essa também será uma consulta que passa pelos públicos representativos e posteriormente vai a consulta à comunidade para definição, então, da missão e da visão final da UFGD. Ao mesmo tempo que essas consultas estão ocorrendo, vai haver uma consulta à definição da cadeia de valor da organização, né, da UFGD. Então, o que que isso significa? Conseguir identificar quais que são os pontos-chave, quais que são as pessoas-chave, quais que são as atividades da UFGD e que tipo de valor que elas estão criando. Não valor financeiro, mas que tipo de valor social a UFGD está gerando, que tipo de valor intelectual, que tipo de valor de relacionamento, por exemplo, e outros tipos de resultado que a UFGD gera, para deixar isso mapeado e mostrar para a comunidade, né? Então, no próximo slide, realmente a gente destacou que uma das sugestões da comissão gestora foi a inclusão da CPA. Eu peço que seja feita a inclusão formal, e descritiva e bem detalhada de que os membros da CPA podem participar, que irão participar dessa consulta. Mas, como eu falei anteriormente, já, né, alguns membros já estão contemplados. E aqui na fase 2, então, nós iremos identificar como nós estamos.
Essa discussão ela vai partir dos eixos temáticos do PDI. Então, a comissão gestora já aprovou 6 eixos temáticos do PDI, que são ensino, pesquisa, extensão, assistência estudantil, sustentabilidade, gestão e governança. Essa discussão, então, foi feita, a gente conversou bastante sobre como é importante manter esses itens bem focados para que haja um direcionador bem forte das discussões e que se consiga identificar os problemas, potencialidades, né? E os objetivos de cada um desses eixos. Até o professor Josué colocou uma sugestão na reunião dos diretores que talvez tentar colocar itens, né, outros itens, não só, por exemplo, ensino, mas agregar outros itens dentro do mesmo eixo. E pelo que foi a experiência do PDI anterior, ficou inviabilizado, de certa forma, o monitoramento dos eixos por ter essa característica de ter muitos itens no mesmo eixo, né? No mesmo pilar norteador. Então, a nossa proposta realmente é que seja esse eixo específico, porque cada uma dessas discussões já é bastante complexa, e se a gente tentar colocar muita coisa, a discussão vai ficando muito complexa e depois mais difícil de operacionalizar. Então, gostaria de pontuar muito a fala da professora Carla, que o professor Régio já falou, sobre o pensamento mais humano, né? Dada toda essa discussão, por mais que a gente está pensando em objetivos, metas e indicadores da UFGD, lembrar que a gente está falando de pessoas, isso vai impactar na vida dos servidores, vai impactar na vida dos acadêmicos e vai impactar também na vida da sociedade em geral. Então, a gente acredita que o eixo de sustentabilidade já vai estar trazendo muito essa discussão, abarcando essa fala da professora, até que ela destacou bastante, que a gente viu como isso fica saliente na pandemia, como a gente tem que ter uma preocupação com a saúde mental de todos, né? E todas essas questões elas ficaram muito salientes na pandemia. Então, nós acreditamos que vai ser uma discussão que vai ter uma aderência em todos os eixos, mas em especial no de sustentabilidade. Então, partindo dos eixos, a gente passa para o próximo slide, que é a técnica de efetivamente identificar como estamos. Então, nós iremos utilizar uma matriz SWOT, que significa, né, na tradução para português, a identificação das ameaças, oportunidades, pontos fortes e pontos fracos da universidade. Então, no próximo slide a gente vai ver essas proposições já na matriz. Então, a matriz SWOT, ela faz toda uma reflexão das questões externas, que são as oportunidades e ameaças, fazendo o seu cruzamento com pontos fortes e pontos fracos, para que se identifique como está a situação da UFGD nesse momento e quais são os itens prioritários para que a gente ataque, né? Para que a gente trabalhe nesse PDI como forma de melhora da universidade. Então, a construção dessa matriz, ela vai ser uma discussão bem ampla. Então, a gente apresenta, né, a proposição de utilização dos delegados de uma forma representativa, para que seja possível fazer essa discussão de uma forma mais ampla e ter um espaço de discussão. A gente vai utilizar o Google Classroom. E aqui eu vou salientar, então, que o início do período de indicação dos delegados também é na semana que vem, no dia 15/4, e reforçar a necessidade de
todos aqui nos auxiliar, né, nesse período de divulgação e engajamento das pessoas para que a gente consiga bastante participação e que essa discussão seja bem rica para direcionar um PDI que reflita quais que são os pontos principais a serem discutidos. No slide seguinte, então, a gente coloca a representatividade, né, dos delegados. Então, a proposição é que haja um coordenador de graduação por curso, um aluno de graduação por curso, um coordenador de AD por curso, um representante docente por curso, um coordenador de pós por curso, um aluno de pós-graduação por curso, um diretor por faculdade, um técnico administrativo por curso da faculdade e 35 representantes da administração superior. Para que realmente cada um traga a sua visão e que a gente consiga ter uma discussão de todas essas... esses problemas, né, pontos fortes, pontos fracos, ameaças e oportunidades, buscando quais são os pontos-chave para nortear o PDI de uma forma representativa e integrada. A gente acredita que essa representatividade que vai trazer esses diversos olhares. Como a gente percebeu nas discussões com os diretores e com as comissões, com certeza será uma questão importante, porque realmente tem visões múltiplas, né, quando se tem representantes assim, e agrega muito à discussão. Próximo slide, então, a gente coloca o ponto que foi trazido pelo professor Antônio Dari, primeiramente pelo professor Conrado, depois salientado pelo professor Antônio Dari, da FAINDE, né, professor Conrado da FCH, de estimular, então, a consulta à comunidade acadêmica. Então, nós já estamos preparando material para a solicitação, né, da indicação dos delegados, e nós já estamos preparando também a questão de incentivar, né, e apoiar as unidades acadêmicas a promover discussões com as comunidades, tanto a comunidade acadêmica quanto a comunidade externa, para que seja viabilizada essa discussão e os delegados, então, são os interlocutores. Eles podem trazer e apresentar nas discussões, tanto da matriz SWOT quanto dos objetivos, essas as opiniões e as indagações, as reflexões de todos esses públicos. Então, como que isso vai acontecer? Como eu já falei anteriormente, pelo Google Classroom, a gente vai utilizar também o Google Forms. Primeiramente, a gente vai fazer a análise dos problemas e potencialidades do PDI atual, que é para que não haja uma ruptura do que já foi construído até agora, do que já foi refletido para essa transição do novo PDI. Então, uma das discussões bem fortes foi ter esse momento de reflexão sobre o PDI anterior. Posteriormente, então, aí vai haver uma análise SWOT, né, das ameaças, oportunidades, fraquezas e né, pontos fortes, com os delegados do dia 2 de maio até o dia 7 de maio, para que eles consigam fazer essa reflexão e também, né, para que haja essa saliência dos pontos que devem ser destacados. Posteriormente, a gente faz uma consulta à comunidade acadêmica, para que haja, né, a participação de todos, para estabelecer a relevância dos pontos levantados. Então, para estabelecer quais são os pontos mais importantes, mais urgentes serem trabalhados. Na sequência, a gente vai identificar a postura estratégica, né, fechando esse ciclo da análise SWOT da fase 2. Pode seguir.
Também, nessa transição, foi proposto, né, pelo professor Conrado e ratificado pelo professor Antônio Dari, a necessidade da gente estar escutando os públicos externos de uma forma mais formal, né? Então, a gente também está propondo aqui a inclusão de um evento, né? Pode ter várias formas, mas com a comunidade externa, para que haja também a contribuição desses pontos principais para a discussão do PDI. Levantada a situação de como estamos, a gente vai para a fase 3, o que queremos. Então, nos mesmos moldes, né, de discussão da SWOT, então a gente vai analisar os objetivos estratégicos. Novamente, os delegados se reúnem por eixo temático, né? Eles vão ser divididos por eixo temático e vão discutir sobre os objetivos né, que devem ser propostos. Também vão analisar os objetivos do PDI vigente atual, para que não haja novamente uma ruptura, né, para que seja possível fazer essa ligação entre os dois PDIs e que seja uma transição tranquila. Vai para a comunidade acadêmica, então, fazer a análise de relevância, identificar quais são os objetivos prioritários e escolhe-se, então, 3 objetivos por eixo temático. E ocorre a construção, então, com esses objetivos do mapa estratégico. No próximo, a gente pode ver um exemplo do mapa estratégico que é da UFSC, né? Que ele também coloca à disposição dos eixos, né? E coloca cada objetivo por eixo. Consolidado o mapa estratégico, então a gente passa para as metas, o estabelecimento de metas e indicadores. Vai ser utilizado esse método SMART, então, para colocar todos os critérios que as metas e indicadores devem considerar para ser selecionados. E essa seleção será feita pelos setores responsáveis, né, por cada um dos objetivos. Ele vai ser feito, né, por fóruns, mas principalmente por oficinas, e por planilhas eletrônicas, né? A gente, a comissão executora, né, como você pode ver no próximo slide, vai estar dando todo o apoio para a construção dessas metas e alinhamento com a literatura, que já houve treinamento e pesquisa para a equipe da comissão executora, em especial, né, da PROAP e da COPLAN, para que haja um alinhamento específico e que sejam estabelecidas metas possíveis da gente alcançar e que indicadores para mensurar isso especificamente e que a gente consiga colocar em prática, né, o que foi definido em termos de discussões gerais do que a gente quer para o FGD. Na sequência, então, a gente vai ter que estabelecer os fatores críticos de sucesso e as iniciativas estratégicas. Aqui a gente retoma, então, a discussão que a professora Simone da FCBA e o professor Hermes da FADIR fizeram, né, a professora Simone, em a gente ter um foco específico para entendimento do que é cultura, né? O professor Hermes citou bastante a questão da internacionalização, que ele vai ser, ele pode ser contemplado num eixo transversal lá na discussão anterior, mas aqui nas iniciativas estratégicas a gente vai ter muito mais flexibilidade para incluir essas questões e fazer iniciativas estratégicas específicas. Também para que seja considerada, né, a questão da indissociabilidade do ensino, pesquisa e extensão, aqui vai ser possível estabelecer essas questões e trabalhá-las de uma forma mais efetiva. Aqui a gente vai ter, então, o fechamento do documento do PDI para publicação. Então, se nós conseguirmos, né, com certeza vamos, mas nós estamos com um cronograma bastante audacioso
e vai exigir bastante. A gente já está fazendo o mapeamento das tarefas, né, para execução, e realmente vai ser um desafio bastante grande, mas a equipe é bastante competente, vai conseguir conduzir com certeza, mas vai precisar do apoio de todo mundo, né, para consolidar o documento até dia 21 de dezembro. Após a consolidação do documento, vai continuar esse trabalho de engajamento com os setores responsáveis para criar um plano de ação para operacionalização do, né, dessa metodologia. Vai ser usada a matriz 5W2H e efetivamente montar um plano operacional de como colocar, né, em prática tudo o que foi decidido no PDI. Então, todo esse trabalho vai levar, a gente está estimando, 50 dias após a finalização do PDI. Ok? Então, eu gostaria de agradecer, né, a atenção de todos. Eu me coloco à disposição para questionamentos. Obrigado, Elise. Agora eu passo a palavra aos conselheiros. Não saia daí, que se tiverem alguma dúvida... Professor Eudes. Boa tarde, conselheiras, conselheiros. Eu gostaria de tocar em alguns aspectos que eu penso que vão aparecer não só nessa discussão do PDI, mas que... diz respeito a todas as nossas questões que serão tratadas nessa e outras reuniões. Tá? O primeiro aspecto, especificamente sobre o PDI, né? Ele basicamente, essa retomada, por assim dizer, né? Tomara ela seja frutífera, porque em momentos anteriores, a UFGD fez diversas atividades desde a sua fundação tratando do seu PDI. E uma coisa que sempre se discutiu em tempos de abertura democrática foi os caminhos de construção e de gestão da Universidade Federal da Grande Colorado. Mesmo antes da sua instalação. E para aqueles e aquelas que não conhecem, nos anos 70, quando apareciam as primeiras demandas pela criação de uma universidade pública federal nessa região, já havia um esboço sobre o que fazer aqui, né? Então, esse debate não é novo, né? O que é talvez um pouco novo é a ideia de tentar retomar, uma vez que a primeira gestão que a Ventura não fez e a outra gestão que antecedeu também não conseguiu levar à frente o PDI, tá? E a partir disso, eu gostaria de chamar a atenção para um ponto importante, conselheiros e conselheiras, professor Lino, que é o nosso reitor pro tempore, é que todas as nossas reuniões até agora, tentativas de reuniões, têm sido marcadas por resquício da gestão extremamente caótica realizada pela primeira interventora, a professora Mirlene Damasio, que foi destituída recentemente e que, ao meu ver, nós não conseguimos dar andamento tranquilo, minimamente tranquilo às próximas atividades, se este conselho e se essa gestão pro tempore não tomar providência em relação às irregularidades que foram praticadas naquela gestão. Eu, enquanto membro da UFGD e deste conselho universitário, quero alertar, e vou fazer isso em todas as reuniões, que é obrigação da nova gestão providenciar e apurar os equívocos que foram cometidos pela professora Mirlene, que criou um estado caótico na UFGD, e ela precisa se explicar sobre esse tema. Com a palavra, o professor Manfredini. Bom, eu vou um pouco
Tem alguns pontos para colocar agora, tá? É um pouco diversos. Tá? Mas o primeiro ele vai realmente ao encontro do que o Eldis falou. Tá? Se a gente aprovou esse cancelamento, ou como é que seja, tornou-se efeito essa resolução, significa que ela não estava adequada. Tá? Por mais que tivesse no direito da reitoria emitir as resoluções. Ela foi feita de forma autoritária, tá? Monocrática, deveria ter consultado o conselho, e não foi feito. Então, reforço o que o Eldis colocou, não cabe algum procedimento para apurar ou elucidar isso, porque não apurar também significa ser conivente, né? E por mais que se tente fazer um negócio certo, se ele der errado, ele permanece errado, tá? Bom, sobre o PDI, aí o Régio, isso, né? Ele falou sobre restrição orçamentária. Aí eu vou colocar uma notícia que a gente teve no jornal. No fim de março, vimos uma notícia sobre emendas parlamentares destinadas ao OMS. Desse montante foram destinados 5,5 milhões para o OMS, 7,5 para a FMS e outros 7,5 para o Instituto Federal. Para o FGV, o que, que veio? Nada. Tá. Cabe questionar porque não veio. É impossível que não saibam da existência do FGV. Tá. Então surgem umas dúvidas. Tá. Aí a gente começa a viajar um pouco. Tá. Não enviaram porque a ideia é esclamar o FGV. Sabem que os interventores terão uma vida curta e querem complicar a reitoria democrática que será impostada? Ou simplesmente não confiam no Botafé na pós-gestão para qualquer montante aplicável? Tá? Lembra que durante os debates o professor Joelson falava das dificuldades do ETN em conseguir recursos por ser oposição ao atual governo. E agora, qual que é a desculpa, uma vez que são aliados? Tá. E também sobre ainda o PDI, os que chegaram depois de 2015, a gente fez um amplo trabalho no outro PDI, tá? Então acho que todo mundo vai acabar falando um pouco sobre isso, mas foi muito dialogado, tá? E por fim, também gostaria de parabenizar o Lini e a Mirlene, tá? Por terem recebido uma moção de censura e de pessoa não grata pelo DCE da UEMS, tá? E eu me senti mal de ler aquilo, por pensar que algum dia minha carreira possa ser manchada dessa vida. Seria o ápice do fim da minha carreira. Tá? É isso. Com a palavra, professor Herbes. Boa tarde para todos e a todos. Minha fala, na verdade, ela é bastante restrita ao primeiro momento da exposição, que foi ainda o momento em que o professor Régio fez os comentários iniciais ao que depois a professora Elise apresentou, principalmente no que diz respeito à questão do planejamento dentro da nossa instituição, ou da ausência de um melhor planejamento ou de uma conexão entre os instrumentos que fazem parte do planejamento, seja ele estratégico, seja ele executivo ou operacional. Eu acho que a gente tem que olhar para a nossa instituição como um processo em construção que vinha desde o seu início, em 2005, 2006, de fato, quando o campus de uma universidade se transforma em uma nova universidade e que há todo um processo de construção institucional, construção de instrumentos de planejamento. Ele foi feito com bastante cuidado a todos esses preceitos da gestão. A discussão do PDI, que é o nosso PDI vigente até hoje, ela é uma discussão que já tem quase uma década. Eu participei de todo aquele processo. Esse processo ele foi bastante amplo, bastante discutido com a comunidade. Foram feitas oficinas de todos os eixos, com participação de membros
dos três segmentos da administração e também das unidades acadêmicas. E havia, sim, uma noção sistêmica de como caminhar esse processo, e aí eu falo isso, inclusive, da posição de quem fazia parte, naquele momento, da administração central, quem pensava o orçamento de uma pró-reitoria a partir de um planejamento institucional, e que não deve ser esquecido que isso se perdeu ao longo dos últimos anos, inclusive porque nós tivemos grandes debates dentro desse conselho para retomar a discussão de um PDI e não fizemos, não conseguimos fazer um PDI. Ficamos renovando ano a ano um PDI que deveria ser de 4 anos, ele já é um PDI que está durando praticamente 8 anos. Então, me parece que a gente tem que identificar, obviamente, os problemas que isso traz à nossa instituição, que traz a qualquer instituição, mas a gente também tem que contextualizar e tem que identificar onde esses problemas aparecem, quem são os responsáveis por esse problema, e verificar que a instituição ela tem momentos e que cada momento tem, sim, suas ferramentas, os seus instrumentos próprios de planejamento institucional. Uma palavra, professora Marisa. Estão me ouvindo? Sim? Então, boa tarde, conselheiras, conselheiros. Eu quero colocar uma questão que envolve a missão da UFGD, como a professora colocou, e também, durante a fala, o professor Régio colocou que vai ser a construção de uma proposta que envolve pertencimento, participação, pertencimento, né, e que a missão da UFGD não será alterada, né? Falou em objetivos coletivos, tá? Então eu pergunto, como é possível fazer uma discussão como essa que vocês estão colocando, na nossa última reunião, um exemplo, a nossa última reunião desse conselho, ela foi encerrada abruptamente, com vários conselheiros que haviam pedido a palavra, e não nos foi dada a palavra, né? Como é possível fazer esse processo se a nossa eleição não está sendo respeitada? Nós temos um reitor eleito, professor Etienne. Como então nós vamos fazer esse debate se continuamos, né, sem o nosso reitor empossado, continuamos sob uma gestão que não foi eleita? Como nós vamos consultar a comunidade externa com a UFGD, estando no cenário político, no cenário douradense, da Grande Dourados, como uma universidade que está sob intervenção? Como nós vamos consultar a comunidade para ela participar de um processo ao qual não se tem respeito aos votos, não se tem respeito a uma eleição pública, uma eleição aberta, uma eleição democrática? Como nós vamos fazer essa discussão de um PDI, né, se os jornais, né, a mídia, né, coloca como uma universidade de intervenção em que ela acaba sendo uma ferramenta de manipulação política externa à UFGD? Como não estamos discutindo de fato essa democracia, essa eleição? Então, professor Lino, eu deixo a pergunta aqui, que o senhor, então, se vai defender a missão da UFGD, se o senhor está defendendo essa proposta de PDI, que o senhor vá a Brasília, que o senhor faça um movimento e mostre como a nossa eleição foi legítima e que o professor Etienne seja empossado. Eu tenho certeza que o nosso PDI será mais legítimo e terá, de fato, a participação de uma comunidade envolvida, coletiva, e que se sentirá pertencendo a esse processo. Obrigada. Com a palavra, o conselheiro Bruno Augusto. Boa tarde a todos e todas. Eu reitero e concordo com a posição de todos os conselheiros que me antecederam, principalmente essa última fala da professora Marisa.
Só que eu queria levantar um ponto específico em relação ao que foi colocado. Como alguém que trabalha no âmbito da cultura, como alguém que está estudando hoje, escrevendo uma dissertação, inclusive, sobre a cultura da UFGD, eu acho que esse ponto, apesar de ter uma indicação de uma abordagem mais transdisciplinar, como foi colocado na fala, eu acho que eu senti a falta disso como eixo, um dos eixos principais da universidade, porque ela se colocou nessa posição desde que foi criada. E nem junto com a extensão, que nós temos uma pró-reitoria de extensão e cultura, apesar da cultura parece ser invisibilizada nesse tempo todo, inclusive nessa gestão de intervenção, ela praticamente foi destruída, e é quase triste a gente vê a situação da cultura da UFGD depois de tudo que foi construído ao longo de todos esses anos, e ela não ser lembrada aqui. Eu quero colocar o exemplo da Universidade do Cariri, a Universidade de Juiz de Fora, que tem pró-reitorias de cultura, inclusive a do Cariri, o eixo dela é quádruplo, né? Além de ensino, pesquisa e extensão, é cultura também, porque leva em conta toda a característica do local, da região, e a gente tem um potencial cultural dentro de Dourados, tanto pelos cursos que a gente tem, curso de artes cênicas, e nós temos um curso de licenciatura indígena, então você abrange a questão cultural tanto na sua abordagem mais sociológica, na sua abordagem de produção cultural, quanto na antropológica. Então eu acho importantíssimo a gente colocar esse ponto. O tanto que a gente cresceu e o tanto que a universidade mudou e interferiu na cultura da universidade desde que foi criada, da cidade, né? Desde que a universidade foi criada, e o quanto ela está sendo invisibilizada nas gestões interventoras e também no PDI. Então, eu queria destacar esse item, e não sei se a comissão de gestão pensa, acho que foi falado sobre essa questão de nomes, inclusão de sub-itens, mas eu acho, se não um dos eixos principais, mas pelo menos junto com a extensão, apesar de eu entender a cultura também dentro da pesquisa, também dentro da extensão e do ensino, ela está em todos os locais. Então, eu queria só fazer esse adendo, que eu acho importantíssimo a gente lembrar da cultura, e que Dourados tem uma comunidade indígena, por exemplo, uma referência de cultura muito grande, que a gente deveria valorizar isso. Com a palavra o conselheiro Régio Toesca. Professor Régio, está com o microfone e a câmera fechados. Ok? Está ok. Muito bem. Eu gostaria só de complementar e reforçar, né, as palavras do professor Hermes, no sentido de que eu reconheço que os contextos definem as estratégias, né? Acho que a universidade ela é relativamente nova nessa construção, né? Eu digo em relação às demais universidades desse país, né? E acho até que a construção do PDI, dos PDIs, né? Elas tiveram uma ampla participação, foi extremamente democrática e justa, do meu ponto de vista. Mas o que agora a gente precisa fazer, e não foi feito ainda, eu digo, pelos documentos que eu já analisei, a gente não levou o PDI para o orçamento. E isso não é um trabalho fácil. Eu acho até que não foi feito, talvez, pelas dificuldades técnicas, né, daqueles que nos antecederam, da própria equipe, que tem que aprender a fazer isso, né? Eu trabalhei 30 anos, né, na iniciativa privada, então implantei processo de planejamento e controle em muitas empresas, e conheço o passo a passo, e a minha ideia aqui é aproveitar essa expertise para contribuir no sentido de fazer, de fato, o PDI ser desdobrado no plano de gestão
que esse plano de gestão origine, de fato, um plano de ação, isso vai de encontro a uma série de urgências. Primeiro, não sei se vocês sabem, na UFGD nós não temos custo, nós não fazemos custo. Então, eu pedi para o professor Lino, ele está cedendo um técnico, nós vamos treinar esse técnico para que o UFGD tenha, até o final do ano, centros de custo que a gente possa gerenciar custo, porque sem o custo eu não consigo usar aquela última ferramenta que está sendo proposta, que é o 5W2H, porque o último pilar é custo. Não tem como fazer um plano de ação sem custo, a gente precisa disso, é vital para a gestão. Outra coisa também, nós temos seríssimos problemas contábeis. Nossos relatórios contábeis é uma peça de ficção. Tá? Não sei se vocês sabem, o nosso balanço, as demonstrações, tem no mínimo 30 ressalvas, 30 inconsistências. Né? Se você olhar no rodapé das demonstrações, a contadora, e não é culpa dela, né? Ela diz claramente lá que ela não consegue dizer que aquilo de fato reflete a nossa realidade. Eu agora estabeleci uma meta com a equipe para até setembro a gente terminar a conciliação contábil. Nós não temos sequer um inventário dos nossos bens móveis. Tá? Nós temos valores aí em torno de quase 11 milhões de reais que precisam ainda ser localizados. Então, a nossa contabilidade em termos de apoio ao processo decisório ainda não existe. Eu estou tentando criar isso. Eu preciso de gente capaz para criar. E o que me preocupa? Me preocupa que nós estamos num momento extremamente complicado em termos de orçamento. O orçamento do país ainda não foi aprovado, nós estamos em abril. Né? Vejam que eles... Professor Régio, seu tempo acabou. Só para concluir, posso concluir? O nosso orçamento, ele não foi aprovado ainda. Eu não sei se o orçamento que eu tenho hoje é o orçamento que nós vamos administrar. Não sei se vocês sabem, se a gente pegar o que nós pagamos aos servidores, mais os benefícios, mais os contratos de manutenção e as despesas essenciais, nós vamos consumir 95% do nosso orçamento, 95%. Vocês sabem o que é isso? Nós sequer vamos ter como recompor o desgaste natural dos nossos ativos. Aliás, outra coisa que eu fiquei aqui extremamente assustado, nós não temos cálculo de depreciação. Eu pedi os cálculos de depreciação para me propor até o que nós precisaríamos investir para pelo menos repor os ativos não correntes da universidade. Nós não temos esse cálculo, os nossos números não são bons, os que temos ainda não são. Então, nós precisamos dar um salto, sim, tá? Semeando essa cultura de melhorar essas ferramentas, de que as pessoas entendam de uma hora para outra que nós temos seríssimos problemas à frente a médio prazo. Vocês viram que há pouco, agora, pela primeira vez na minha vida, eu vi, por exemplo, para ajustar o orçamento, se propor corte em despesa obrigatória, em questões previdenciárias. Eu nunca imaginei que nós fôssemos saber, por exemplo, que alguém propôs isso. Então, a gente precisa melhorar muito, senão a gente pode inviabilizar o nosso projeto a médio prazo. E, por outro lado, o que nós temos? Nós temos poucos alunos formados. Se eu fiz brincando um cálculozinho assim, peguei um curso nosso lá na FACE, peguei só o que nós temos de custo de professores, esqueci tudo o resto. Se você calcular o custo por aluno formado, e além do que nós temos cursos que os alunos estão, a demanda está acabando, né? Vocês sabem disso, né? Então, assim, ou a gente faz uma gestão muito técnica e capaz para poder rodar com esse orçamento, que eu nem sei se ele vai se manter em 257 milhões, dado que está aí, pelo menos proposto, ou nós vamos ter seríssimos problemas, né? Daí a minha preocupação de que o planejamento seja semeado em todas as instâncias da universidade. Eu não me apego a cargo nenhum, eu sou apenas um técnico, eu fui convidado para estar aqui e espero, com a minha experiência de vida profissional, contribuir nesse aspecto. Tá? Para mim, pouco importa se eu vou estar aqui amanhã, não sei se vou estar, mas enquanto estiver, eu quero deixar construída essa possibilidade de que a partir do ano que vem a gente faça um PDI que nos represente estrategicamente em termos de anseio
que o nosso plano de gestão seja desdobrado a partir dele, e que e temos a partir do setor de custos que eu quero estruturar, se tiver tempo para isso, um plano de ação que possa ser cumprido. Eu acho que isso é fundamental, isso em qualquer organização é oxigênio, né? É vital para a gente poder orientar os nossos rumos. Senão nós vamos com um barco à deriva, a universidade, em vez de crescer, ela vai murchar, simplesmente ela vai murchar, ela não vai nem se estabilizar. Porque a gente, esse ano nós temos 2 milhões e meio para investimento, imagina, para toda a universidade. O que é 2 milhões e meio? É só observar o nosso imobilizado, né? Temos aí risco de teto cair, né? Falta, o nosso servidor pode estourar. É, eu realmente estou assustado e acho que a gente tem questões extremamente graves para serem discutidas daí para frente. Tá? Enquanto eu estiver aqui, se precisarem de mim, estou à disposição. Pode cortar o tempo, professor. Obrigado, professor Régio. Professor Antônio Dari. Boa tarde a todos e todos. Professor Régio, essa sua fala me deixa assustado, porque eu achei que a nossa universidade, ela estivesse sendo administrada. Mas, pelo que o senhor fala, nós não estávamos sendo administrados. Né? Eu confesso que a minha proximidade maior é ainda com a administração do professor Damião, e reconheço, pelo acompanhamento nosso desde aquele tempo, que, de fato, era um outro momento, mas também nós tínhamos um planejamento. Então, naquele momento, eu posso dizer, por experiência própria, que nós tínhamos um planejamento. O que aconteceu depois disso, para nós perdermos esse planejamento? E aí, eu gostaria de dizer, antes de entrar exatamente na questão do nosso PDI, que é justamente uma questão que nos preocupa a todos enquanto universidade, e aí a gente não tem levado a sério, isso não tem aparecido aqui, embora tenha aparecido no relatório de 2019 da gestão do professor Milene, de que os recursos eram suficientes, apenas eram mal administrados. Quando a gente vai ver, numa outra matéria que vamos passar na próxima reunião do COUNE, por exemplo, da UDIM, boa parte dos riscos aí colocados tem a ver com a insuficiência de recursos para a universidade. E tudo isso por conta também do congelamento dos gastos públicos por 20 anos. Quer dizer, há um congelamento dos gastos públicos com relação ao básico, à saúde, à educação e tudo mais. Agora, não para compra de emendas de parlamentares, não para compra da sacanagem e da prostituição política que acontece em Brasília. Parte dessa prostituição política que nos mantém ainda em intervenção, diga-se de passagem. Coisa que eu não admitiria jamais ou não pensava passar no serviço público nesses vários anos os quais eu estou trabalhando na nossa universidade. Mas, assim, uma pergunta, e aí ela tem a ver com tudo isso, mas também tem a ver com o nosso PDI. Eu vi ali nos nomes que tem, na comissão gestora, enfim, tem umas em vermelho, né, marcado em vermelho, e outros em preto, né? Então, se alguém pudesse me dizer qual é o motivo disso. E também me preocupa, em termos de metodologia, como é que nós vamos dar continuidade a essa elaboração do PDI, né? Sabendo que efetivamente nós vivemos nessa insegurança, nessa incerteza de uma administração pro tempore. A administração pro tempore, por mais que ela queira fazer um trabalho de envolvimento, ela tem muita dificuldade porque ela não tem a legitimidade, né? Então, eu não estou dizendo que vocês sejam más pessoas, não. Eu estou dizendo que a legitimidade ela é necessária. Então, como é que nós vamos garantir a continuidade desse processo para além da administração pro tempore? Obrigado. Não. Com a palavra o professor Eudes. Bom, a fala do professor Régio também é preocupante, mas, ao mesmo tempo, eu gostaria de destacar algumas coisas que ele colocou, né, que, ao meu ver, professor, dão razão ao que eu dizia agora há pouco.
É preciso verificar o que aconteceu na gestão da professora Mirlene, porque se há problemas na natureza, ou das características que o professor acabou de apontar, são problemas sérios, muito sérios. E aí eu estou dizendo isso tanto para o professor Lino, quanto para os colegas e as colegas desse conselho, né? Porque são informações bastante preocupantes. Ao mesmo tempo, professor Régio, eu estou levado a discordar em parte de sua fala, quando o senhor disse que há uma, digamos, há um certo conflito ou a não concepção entre PDI e o orçamento, né, e os orçamentos. Isso é contrafactual, tá? Porque se isso fosse uma verdade absoluta, esta universidade não existiria. Nós saímos de uma unidade de 11 cursos para 32 cursos. Saímos de 3 cursos de pós-graduação para mais de 20, né? Saímos aí de 1.000 e poucos alunos para algo em torno de 7.000 alunos. Então, esse é o patrimônio que não cabe em nenhuma planilha, tá? E aí, eu não vejo como gasto, eu vejo como investimento. É preocupante, como o senhor Dias afirmou, a questão da evasão dentro da nossa universidade. Todos nós temos essa preocupação, sim. Mas eu quero ressaltar que esta universidade, ela cumpre, antes de tudo, a construção de um valor social, né? Assim como todas as instituições públicas desse país, o senhor sabe disso. Tá? Quem faz pesquisa nesse país são as instituições públicas. Eu entendo a sua perspectiva de gestão, eu acho que ela é importante, sim, mas eu gostaria de salientar tudo o que essa universidade significa para o estado de Mato Grosso do Sul e para a Grande Dourados. Tá? E aí, se me permite, quando o senhor diz, né, a respeito das negociações que estão sendo feitas no Congresso, de furar teto, etc., de desviar curso de despesa, concordo com o senhor e como o professor Antônio Dari também reforçou, né? Isso é uma característica atual desse governo, tá? Que abandonou, que tem um projeto de destruição do Estado brasileiro, um projeto de arrebentar com este país, como está tentando arrebentar com a UFGD. Eu só diria, professor, se me permite, essa sua fala, se for separada, o senhor será acusado rapidamente de ser um comunista. Então, cuidado com isso, né? Com a palavra, o professor Régio. Está sem som, professor, está sem som. Ok. Professor Eudes, eu não me refiro a que não foi feito ou foi mal feito. Eu me refiro ao fato de que em épocas onde a gente teve, obviamente, uma folga fiscal maior e tivemos orçamentos, vamos dizer assim, mais favoráveis, né? A UFGD, ela foi construída com base em boa parte desse orçamento e eu acho válido. Eu só julgo que se nós melhorarmos a gestão nesse sentido, de tecnicamente ter custo e fazer com que o PDI chegue ao plano de ação com metas alinhadas, extremamente bem definidas, a gente pode fazer mais com menos, é só uma questão de melhorar a eficiência do gasto, tá? É nesse sentido. Eu, particularmente, agora como ordenador de despesas, tenho muito gasto que eu realmente, se não tivesse já sendo realizado, eu não ordenaria, justamente porque eu acho que ainda a gente faz com uma série de eficiência algumas ações, tá? É uma visão muito particular minha. E também julgo que nesse aspecto nós podemos sim ter melhores soluções ao longo dos próximos tempos. Com relação a ser comunista ou não, eu acho que esses rótulos, né, eles não definem mais as pessoas. Quando alguém quer saber o que eu penso, eu me defino assim: eu sou um democrata, eu sou livre de qualquer tipo de preconceito, enfim, eu sou um homem que
procuro respeitar os ideais da República, e eu acho que isso me define melhor, né, como pessoa, do que até se sou comunista ou não. E, assim, não é uma coisa que me preocupa mais, né? Enfim, é, essa é a minha linha de pensamento. Só isso. Obrigado. Pode cortar o tempo. Professor Eudes. Professor Regis, desculpe, eu não quero ser insistente, né? Eu entendi a sua fala, mas eu só queria salientar uma questão, né? Que aí também, de novo, eu vou ao encontro, ou de encontro, na verdade, é o que o senhor diz, olha, essa coisa de melhorar a qualidade dos gastos, é um discurso meio carcomido já, né? Que a gente vem escutando há muito tempo. O senhor tem razão, nós tivemos uma folga fiscal ano passado e não é à toa que a gente teve uma ampliação do sistema de ensino superior no país. Inclusive, a UFGV é um exemplo disso, né? Os institutos federais, umas, sei lá, 15 outras universidades, certo? Financiamento e tudo mais. Agora, lá nos anos 70, havia, o senhor sabe disso, né, um ilustre economista que fazia parte da ditadura, chamado Delfim Neto, que na base da sua fala tinha também essa perspectiva, que se traduzia por crescer o bolo para depois reparti-lo, né? E o que me preocupa, e daí a minha contradição, a minha oposição sistema e sistemática a esse entendimento, é que a economia que, em tese, se quer fazer no setor público é para desviar e para canalizar para a iniciativa privada, né? Nós estamos tendo exemplo disso. Então, eu entendo e concordo com o senhor, quando o senhor está nos apontando a necessidade de construir modelos, etc. Eu acho que isso é sempre importante. Mas agora, o pressuposto de que nós temos que cortar na carne ou qualquer outra coisa que esse entendimento traz, aí isso historicamente, para mim, está superado, né? Porque a gente tem visto isso no Brasil nos últimos anos, né? E o que nós estamos vivenciando é uma tentativa, eu não estou dizendo que o senhor está defendendo isso, mas é uma tentativa de transpor responsabilidades para nós, do setor público, que nós não contraímos. Eu, pelo menos, e eu tenho certeza que todos nós aqui cumprimos com a nossa função de servidores públicos. Damos aula, orientamos, pesquisamos, né, fazemos parte de banca, etc, etc, etc. Então, essa pecha nós não podemos acolher para nós, né? Porque o que está acontecendo é uma investida furiosa contra o Estado brasileiro, em nome de um liberalismo dos anos 50, professado por um economista banqueiro, que é o ministro dos anos 80, para um país do século 21. Ora, isso é um estupro do anacronismo, né? Então, eu acho que esse PDI precisa levar isso em questão, tá? E não são modelos que vão resolver. É um debate, eu acho que a gente vai poder fazer isso, eu espero, bem adiante das limitações que a gente tem. E aí, eu cumprimento os colegas que estão envolvidos nisso, o professor Elise, fez uma fala importante, mas quero dizer que eu vou gritar contra esse impedimento. Vou gritar e vou espernear, tá? Obrigado. Qual fala, professora Marisa? Que eu gostaria de dizer aqui que quando o professor Régio aponta a questão do orçamento, os problemas, né? Eu coloco uma questão, professor, até para que o senhor possa, já, né, nessa etapa que o senhor está, apresentar para nós, fazer um quadro, apresentar para a comunidade, para nós, o que aconteceu, né, com o orçamento que existia na universidade, né, após os dois primeiros mandatos, né, que quando terminaram esses dois mandatos, né, a universidade ela estava com milhões em caixa. A UFGD, só na FUNAEP, ela tinha mais de 6 milhões para o Impantec.
tá? Tinha todo o orçamento de 2015. Então, como a UFGD pode estar com o telhado caindo? Como nós vamos explicar isso? Nós queremos explicação, né? Então, como o senhor já disse, que algumas aquisições, alguns procedimentos o senhor não aprovaria, eu penso que é um momento importante para que vocês nos mostrem o que aconteceu com a UFGD nesses últimos anos. Tá? Por que que a UFGD não aparece nesse apontamento que o professor Eduardo Manfredini fez? Tá? Por que que a UFGD tem esse corte de recurso? Tá? Houve um corte de recurso nacional por um governo que não investe na universidade pública, gratuita e de qualidade. Mas será o que a UFGD fez nesses últimos anos com recursos que existiam, se buscou recurso, se foi dizer do que de fato a UFGD precisa? Uma UFGD que tem uma faculdade intercultural indígena, que tem uma licenciatura voltada para as pessoas do campo, né? Que tem um curso de psicologia numa faculdade de ciências humanas. Ou seja, uma universidade que tem características tão específicas, tão importantes, e o que tem acontecido com essa universidade nesses últimos anos. Então, eu acho, professor Régio, que o senhor está num momento importante, numa posição importante, e pela sua fala, né, eu creio que o senhor vai fazer isso, e que é possível fazer isso nesse momento. Tá? Não é possível, né, que a UFGD tenha que fazer a vocação para a coordenação de pós-graduação, que não possa, né, definir um recurso interno que não chega a 50 mil ano, durante o ano, e tendo que avocar uma coordenação de curso. Nós temos 4, ó, me ajudem, colegas, parece que são 4 cursos de pós-graduação novos e um antigo, sem coordenação definida, sem posse para coordenação. O tempo está acabado. Tá, já, professor, só uma pergunta, eu fiz uma pergunta para o senhor naquela outra minha fala, sobre a questão da eleição. A questão da eleição não é foco no dia de hoje. Sim, bom, essa questão, né, não quero entrar no mérito, né, da questão de orçamento. Ontem teve reunião da Andifes, e foi discutido o orçamento das universidades. Então, esse problema não é só da UFGD, é um problema de todas as universidades. Então, mas não é o tema da nossa reunião de hoje. Então, né, nós estamos fugindo, e se a gente fugir, a gente não vai discutir o que está na pauta. A palavra para o professor Manfredini. Bom, voltando ao PDI especificamente, eu não consegui lê-lo totalmente, mas logo nas primeiras páginas, algumas coisas me chamaram a atenção. Tá? Um PDI para 5 anos. Gente, não dá. A gente está numa instabilidade econômica terrível. Projetar é ser muito otimista em qualquer tipo de projeto para 5 anos. Tá? Então, eu não vejo isso como factível, tá? Uma projeção para 5 anos. A gente não sabe o que vai acontecer nesse próximo. Então, se o que se quer o que sai do PDI seja implementado diretamente na universidade, seja real, 5 anos é um tempo meio complicado. Tá? Eu acho demais. E na página 7, fala um documento base no anexo 1, mas o anexo 1 não está presente. Tá? Então, por enquanto é isso. Tá? Eu acho que umas fontes estão muito claras, figuras, a gente poderia dar uma melhorada nisso, tá? Essa parte estética. Mas esses dois questionamentos iniciais, pode ter
Não, foi discutido no CONE. Acho que o PDI chega agora no CONE. Mas, de qualquer forma, o que está em discussão é o PDI. Então, sempre cabe interferência. Tá? É, mas isso. Tá? Pode cortar. Esclarecimento, Liz? Está sem áudio. Eu vou pedir para resgatar especificamente, mas houve, só esclarecendo, né, que houve uma discussão específica em relação a isso, foi proposto, inclusive, inicialmente fazer por 8 anos, se eu não me engano, e aí foi adequado, né, já a as discussões para fazer em 5 anos até, né, não sei, eu vou pedir para eles resgatarem, se for possível, agora eu já repasso. Tudo bem. Com a palavra, professor Hermes. A respeito do período, a proposta inicial era essa de 8 anos, o que eu lembro com certeza é que nós aprovamos isso na comissão gestora, isso eu me lembro, agora não teria certeza para dizer se isso veio ao COUNE ou não, porque a gente não tinha reuniões regulares do COUNE, inclusive, então talvez por isso o Manfredini tenha tido esse estranhamento, porque não foi um debate feito dentro do COUNE, foi um debate nas comissões, principalmente na comissão gestora. Mas é uma outra questão que eu gostaria que a professora Elise apresentasse melhor aos conselheiros, que é a respeito da comissão de monitoramento, do processo de monitoramento como um todo. Como o Manfredini colocou, a gente está vivendo um período muito instável, não só por conta da crise financeira, eu diria que até mais ainda em função da pandemia, muito em função do que a gente pode esperar para os próximos anos em relação até a mudança na nossa dinâmica de trabalho, de aulas, se a gente vai efetivamente retomar a normalidade ou se a gente vai ter que trabalhar ainda nesses fluxos de idas e vindas presenciais e remotas. Então, muito do nosso planejamento precisa levar em conta essas coisas também, e a gente não vai dar conta em um documento feito nesse formato, por mais que ele seja pensado, porque muito disso é o imponderável que vai trazer para nós. Então a gente tem que ter um processo de acompanhamento e monitoramento constante, que permita a gente avaliar o que está e o que não está previsto no PDI, mas que precisa ser readequado. Então, acho que seria importante esclarecer aos conselheiros a respeito da comissão de monitoramento, como que ela vai funcionar e qual que é o nível de rediscussão, não vou chamar de interferência, mas de rediscussão que o PDI pode ter ao longo da vigência dele de 5 anos. Quero agradecer muito, né, professor Hermes, tem acompanhado essa discussão um período longo, então eu acho que essa pontuação foi fundamental. A parte de monitoramento, existe uma comissão permanente de monitoramento e supervisão do PDI, então isso é uma questão bem importante por já estar sendo pensada numa comissão específica, né, de monitoramento, e que ela seja permanente. Ela, agora, né, a universidade, ela é obrigada a fazer esse acompanhamento de 3 em 3 meses,
o que acaba sendo necessário para que a gente consiga acompanhar num momento, num período hábil, né, a execução ou não, porque se eu for analisar se esse objetivo está sendo levado em consideração, se essas ações estão sendo feitas só num período de um ano, acaba que, né, existe uma perda do timing da gente poder interferir e realmente conseguir buscar, né, atingir os objetivos que foram propostos. E aí, então, já está sendo feito um exercício muito interessante que começou com as pró-reitorias, de propor a elaboração, né, de um plano de ação já focado com metas para a gente conseguir criar um instrumento de acompanhamento. Então, na semana passada, a gente já recebeu alguns planos, essa semana, na verdade, a gente já recebeu alguns planos de ação e percebeu que está havendo essa reflexão específica, e aí a gente vai fazer esse acompanhamento de 3 em 3 meses para que vá se acompanhando e ajustando as ações, né? Especificamente, então, você perguntou sobre a interferência, né? Vai haver a interferência no plano operacional, né? As ações, elas vão ter que ir se adaptando e se redimensionando para conseguir atingir os objetivos. Obrigada. O professor Régio e o professor Manfredini, vocês já se manifestaram por 2 vezes, que é o teto da, né, que cada conselheiro pode se manifestar. Não tem como o quê? Bom, como a gente não fez rodadas, mas aí eu vou pedir assim para serem mais objetivas, então, a sala. Professor Manfredini. Olha, essa situação de 2 perguntas por pauta, ela vale quando você tem vários assuntos no dia. Esse é um texto longo, a gente vai discutir situações diversas dentro dele. Fica meio complicado pautar dessa forma. Mas o que eu queria questionar é o seguinte, o documento base também passou aqui no CUNE, que eu não lembro dele passar aqui no CUNE, tá? Não, né? Então, isso que eu fiquei... Era esse o questionamento que eu tinha que fazer antes, se ele tinha passado, tá? Então, era essa a dúvida. E se teria necessidade, então, é nesse ponto, saber essa base dele. Tá. Mas pode desligar. Bom, não tendo mais manifestações, vamos colocar em votação uma proposta de metodologia para a elaboração do PDI. Só que, por favor, preparar o formulário.
Em votação. Encerrada a votação, Soque, por favor, projetar os resultados. É, com 100%, ou seja, 33 votos favoráveis, está aprovado a metodologia do PDI. Agradeço a presença de todos. É, professor Sidney, bem observado. Então, vamos fazer um formulário para a inclusão do CPA no grupo de trabalho. É isso, né? Cadê a Elise? Me ajude a formular como é que é a inclusão? A proposta é a inclusão da CPA nos grupos representativos ali da consulta da fase 1. Tá, escreve aqui no chat para a gente fazer a proposta de encaminhamento.
Professor Cid, qual o esclarecimento? Professor Lina, só um zelo com as nossas normas, né? No primeiro item de pauta, o professor colocou que a SOC tinha feito uma proposta, só lembrando que a SOC pode esclarecer, mas ela não pode fazer proposta. Naquele momento, eu achei que era uma questão pormenor, mas também a professora Elisa não pode fazer proposta. Um conselheiro tem que assumir a proposta, só para a gente ficar dentro do... Eu só pedi para ela ajudar a fazer o enunciado da proposta. A proposta é do presidente. O presidente também não pode fazer proposta, professor. Pode colocar que eu assumo a proposta. Tudo bem. A SOC não fez proposta. A SOC fez uma adequação do enunciado, para não incorrer, né, no enunciado mal feito. Em votação.
Encerrada a votação. Soque, por favor, projeto e resultado. Com 32 votos favoráveis e uma abstenção, está aprovado a inclusão da CPA. A palavra o conselheiro Bruno Augusto. Eu coloquei a sugestão ali, porque acabou sendo outros temas entrando depois e tendo a discussão. Eu fiquei só na dúvida, porque uma das minhas proposições seria colocar o eixo da cultura, mas como a Elise tinha dito já no esclarecimento dela, isso foi uma proposta que veio da equipe de gestão, né? Que já tinha escolhido os eixos e que tinha essa preocupação de não ficar muito grande. Então, eu só relatei essa preocupação que eu acho que a universidade precisa ter com a cultura e que isso teria que estar... Eu sei que isso vai estar em discussão e que os delegados vão levar, porque isso é intrínseco a tudo que a gente vive. Eu só queria colocar isso. E aí eu fiz a sugestão, só se fosse possível, incluir ela... só como tema junto com extensão e cultura, como é o nome da pró-reitoria, para que o eixo seja, então, extensão e cultura, para a gente abranger isso, e eu não sei se estão definidos subtemas, mas que fique bem claro como dentro do eixo, porque eles são... a cultura é muito dissociada de várias... Então, as pessoas, os delegados... que não estão mais habituados com o tema, talvez esqueçam dele ou não estejam atentos a ele se eles não tiverem um enunciado ou aparecendo com importância. Então, essa é que é a minha preocupação. Só eu já fiz esse esclarecimento e queria colocar, porque eu acho a cultura muito importante e acho que a universidade tratou ela com muita importância desde sua criação, então ela teria que estar em destaque nesse PDI. Eu participei quando a gente teve uma discussão de PDI, né, e a gente falou sobre a orquestra da universidade, sobre os espaços físicos de cultura que a universidade disponibiliza, e acabou que esse PDI ficou desgastado, nas outras gestões foi renovado, mas ainda assim não atendido. Então, essa é a minha preocupação de colocar a cultura em destaque, principalmente para que seja colocada em discussão para os delegados. É isso. Tá. Então, não, a sua proposta não é fazer alteração, você não tem proposta com relação ao PDI que está, quer dizer, a metodologia que está aprovada. Você só quer que ela seja encaminhada, é isso? Minha proposta seria a de inclusão da cultura junto com o eixo de extensão. Eu não sei se não ficou claro para mim ali se ele tem subitens colocados, ficou só os nomes principais, mas seria colocar extensão e cultura no eixo, como é o nome da pró-reitoria, extensão e cultura. Elise, com a palavra. Agradeço a consideração do Bruno, eu só queria colocar então o que foi discutido já até agora. Realmente, assim como eu falei na minha fala, né, pessoalmente eu acho que é bastante relevante essa questão,
E então, o que a gente discutiu é que ela vai além do que é a discussão da extensão também. Por isso, por isso que foi a sugestão, então, de que já está contemplada na metodologia como ela foi aprovada, de ela estar bem definida com aquela definição que até agradeço a professora Simone, que ela me enviou para destacar que a cultura é mais do que eventos que nós chamamos de culturais, né? E que ela está intrínseca a todo o nosso conhecimento, todos os nossos hábitos, nossa moral, nossas leis, nossos hábitos e tudo. Então, esse seria um tema colocado como um tema transversal em todos os pilares, para que ele seja norteador, né, e seja contemplado em todas as discussões. Então, da forma que o PDI foi aprovado, estaria assim. Bruno, você ainda quer fazer uma proposta ou está contemplado? Eu estou contemplado de colocar... A minha proposta seria colocar a cultura como eixo, como um eixo a mais. É, porque ainda sinto que, mesmo que a gente coloque essa transversalidade, essa visibilidade da cultura não vai estar sendo observada mais, com mais referência. Eu acho que ela deveria estar com destaque. Se fosse possível, eu colocaria em votação para a gente colocar a cultura como eixo. Professor Régio, com a palavra. Está sem áudio e sem vídeo. Eu só gostaria de defender que ela não seja estabelecida como eixo, porque nós podemos perder o foco no sentido de termos já uma quantidade enorme de eixos, e vamos ter a partir dos eixos vários indicadores, então o próprio monitoramento ficaria complexo. E também por outra razão, que eu acho que a cultura, ela pode ser tratada em todos os eixos, como a internacionalização. Então eu acho que colocar como eixo é inexequível no sentido de depois monitorar os objetivos que vão ser estabelecidos. Acho que ela pode ser tratada, a ideia é tratar ela realmente com destaque, né, como foi sugerido, e que ela seja tratada de maneira transversal, assim como a gente já havia discutido com o professor Hermes na comissão gestora. A internacionalização e a cultura, elas podem fazer parte transversalmente de todos os eixos. Por isso eu defendo que ela seja tratada assim, e não que a gente acrescente mais um eixo. A gente terá mais complexidade, mais dificuldade de monitorar e com pouco resultado efetivo. Bruno, você quer colocar em votação a proposta de acrescentar um eixo? Veja, só deixa eu fazer uma observação, né? Sim. Assim como você colocou a cultura, o professor Hermes queria colocar internacionalização. Assim, cada pessoa de um setor, ele tem a opinião de que está na acrescentar. Mas quanto mais eixo coloca, mais difícil fica de controlar. Eu sei, professor Lino, mas eu acho que é uma questão... Mas, olha, encaminhamento. Você quer fazer uma proposta? Eu gostaria, então, de fazer uma proposta seguinte, de acordo, então. Eu gostaria de acrescentar a cultura junto à extensão, no eixo extensão. Cultura é só escrever, extensão e cultura, que eu acho que ela precisa de visibilidade. Porque a gente tem uma pró-reitoria de extensão e cultura e ela tem sido invisibilizada. A cultura tem sido invisibilizada. Então, eu acrescento que ela seja só visibilizada, mas que a gente continue na mesma discussão transversal que ela vai aparecer em todos os eixos.
Eu só gostaria de colocar a cultura em destaque, porque nós temos uma pró-reitoria de extensão e cultura. É, respeito as opiniões, mas ela é importante, esteve importante. Então, coloca aqui no chat a sua proposta. Só que, por favor, preparar o formulário. Em votação.
Encerrada a votação. Só que, por favor, projetar o resultado. Com 18 votos favoráveis e 15 desfavoráveis, está aprovada a alteração. Bom, então, declaro encerrada a reunião de hoje. E não esqueçam de assinar a lista de presença. Obrigado a todos, uma boa tarde.